Então, eu já tenho aqui, olha, as minhas peças cortadas. Eu tenho frente e costas na dobra do tecido. Eu tô usando aqui uma malha sublimática. Aqui tem o nosso detalhe principal da peça, que é a vista. Algumas pessoas chamam de patch, outras pessoas chamam de abotoamento, enfim. Eu cortei aqui uma tira bem maior do que a abertura que eu vou deixar na peça. Então, eu cortei ela aberta, uma tira de 20 centímetros por 26, tá? Meu corte, ele vai ser menor. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é entretelar para dar estrutura aqui nessa peça. Vou fazer um chulhado em todo o contorno para dar acabamento no overlock. Então, vou passar uma costurinha aqui no overlock de acabamento. Agora, eu tenho que marcar bem certinho o meu centro-frente. Então, você pode passar ferro ou você pode vincar. Se você cortou bem na dobra do tecido, porque essa malha tubular, ela vem fechada nas laterais, então você já consegue ter a marcação aqui. Vou fazer um pique bem pequenininho aqui no meu decote no centro. Vou pegar a peça da minha vista, vou dobrar e vou também dar um pique aqui no centro. Agora eu vou colocar direito com direito. Vou dobrar para baixo assim e vou unir os piques. Então eu vou colocar o pique. É importante que essa peça aqui esteja bem vincada, porque essa marcação vai me orientar agora na hora da costura. Então eu vou deixar alfinetado aqui. E vou vir agora para minha máquina reta. Então aqui eu estou utilizando uma máquina de costura doméstica, mecânica, comum, que você aí provavelmente tem uma em casa. Essa é o modelo Promise da Singer 1412 e tem todas essas funções aqui. Eu gravei um vídeo bem legal com todas as funções dessa máquina. Lembrando que em todo o site da Singer você tem desconto se você utilizar o cupom DAISY10. Então já tenho aqui a minha linha passada de acordo com a cor do meu tecido e também com o meu calcador universal. A primeira coisa que eu vou fazer é determinar a altura desse recorte. Então, com a fita métrica mesmo, eu venho aqui no meu corpo e bem aqui nesse ossinho, que é onde vai iniciar o meu decote, eu vou marcar aqui o total da abertura que eu quero. Então, eu vou marcar uma abertura de 16 centímetros. Vou transportar essa medida lá para a minha peça. Agora, eu vou vir aqui nesse centro, olha, e vou marcar esses 16 centímetros para ver onde vai bater, olha. Então, eu venho até aqui. Vou costurar exatamente em cima dessa marcação aqui. O meu ponto aqui tá no 3, tá? A largura do ponto. Então percebam que mesmo trabalhando com a malha, não tá repuxando porque eu tô com a minha peça entretelada, então tá estruturado. Cheguei aqui na minha marcação, eu vou deixar a minha agulha enfiada, levanto o calcador, giro o meu tecido, vou andar um ponto apenas aqui pro lado. Pronto. Subo novamente o meu calcador com a minha agulha enfiada. Toda vez que eu for movimentar o meu tecido aqui no meio da costura, eu preciso deixar ele bem seguro aqui com a agulha enfiada nele. Agora eu baixo e venho novamente com a costura. Prontinho, eu tenho esse resultado aqui, olha, de costura na parte do meu tecido, no avesso, e aqui no meu direito. Então agora eu vou soltar e bem no meio dessa costura aqui, eu vou abrir. Vai ser a minha abertura. Vou cortar com muito cuidado, porque aqui eu tenho um espaço muito estreitinho. Então, eu não posso tirar nenhum pontinho. Quase que eu tirei. Outro detalhe é que eu não vou chegar no final. Faltando mais ou menos 1 milímetro aqui para finalizar o corte, eu vou abrir um Vzinho. Então, eu vou fazer aqui um cortezinho para um lado, chegar bem na quina. E pro outro. Mas isso aqui, gente, é muito pequenininho, tá? Esse aqui vai dar todo o detalhe de perfeição no seu, na sua peça. Pronto, abri aqui, agora eu vou jogar tudo pro meu avesso. Tá vendo? Esse pique é importante para isso daqui ficar perfeito. Olha como tá aqui. Se você não for até o finalzinho, com certeza isso daqui vai ficar repuxando e cheio de preguinhas. Fiz isso daqui, vou virar novamente aqui a minha peça pro avesso. E agora eu vou determinar a virada, tá? O abotoamento mesmo. O abotoamento feminino vem aqui, da parte esquerda pra direita, e masculino ao contrário. Então eu simplesmente vou pegar essa minha peça aqui e vou fazer assim, ó, vou dobrar. Tá? Vou pegar a pontinha e vou juntar aqui com a borda de dentro, ó. Você pode vincar ferro até. Dessa forma, somente fazendo isso daqui, eu já tenho aqui, ó, o meu abotoamento. Tá vendo? Eu acho até que tá muito grosso. Tirar um pouquinho aqui. Então, é isso daqui, olha.
Então, nesse lado aqui, eu tenho a parte dobrada. Nessa ponta de cá, que é a parte que vai ficar pra cima, ela não pode ficar aberta assim também. Fica muita coisa, né? Solta aqui dentro. Então, eu também vou dobrar. Aqui eu vou encaixar um alfinetinho, só pra não tirar da posição. Então, eu tenho isso daqui, ó. Eu tenho esse meu abotoamento bem estruturado. Então, agora eu vou vir aqui, passar um pesponto bem rente a essa borda de montagem. Venho aqui e faço um quadradinho aqui pra poder deixar essa peça fixa aqui. Prendi aqui, agora eu venho aqui e tiro de baixo que eu coloquei pra não correr o risco de quebrar. Aqui antes disso eu vou vir aqui por dentro, olha, e vou costurar aqui no overlock pra poder tirar o excesso. Não vou tirar muito porque tem que ficar ainda um pouquinho aqui. Então, ó, tirei aquele excesso e ficou esse tantinho aqui embaixo. Agora eu vou pra reta. E venho até o final. Chegando aqui no final, eu deito aqui. A minha sapatilha, olha, por mais que ela já esteja levantada, ainda tem uma margem para subir mais. Então eu subo mais um pouquinho para ajeitar, tomando cuidado de não deixar nenhuma dobrinha. E aí sempre que eu for movimentar a peça, com a agulha baixa. Agora eu vou vir fazer um quadrado. Esse quadrado, um quadrado não, um retângulo, né, de acabamento aqui. E ela vai ter a largura dessa pecinha aqui de baixo. Então, vou vir aqui. Fiz uma costura reta. Levanto. E vou descer. Você pode finalizar aqui, ou você pode vir agora na diagonal, fazer um X. Fazer uma diagonal pra cá, outra pra cá, fazendo X. Mas eu não gosto muito desse acabamento, acho que fica muito sujo. Vou voltar com essa costura aqui. E agora eu vou subir. Agora eu vou fazer o acabamento dessa parte aqui, que é a parte que é vista que tá por cima, que ainda tá solta aqui, olha. Então eu preciso fixar isso daqui na peça externa. Então eu vou acomodar meu tecido direitinho aqui, sem esticar. Não vou pegar a parte de baixo. Então eu vou dobrar aqui e vou costurar apenas aqui. Aqui eu já uni pelos ombros, direito com direito. Só passei uma costura aqui no overlock no meu ombro. E aqui a gente já tem o resultado final da nossa peça na parte da frente, ó. Tem aqui a vista aplicada direitinho. É só colocar dois botões aqui, abrir duas casinhas aqui. E aqui é só finalizar com uma peça comum. A gente pode colocar a manga aqui, fechar as laterais, fazer a bainha e colocar a manga.